Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino e a tua vontade na terra e nos céus. Pão de cada dia nos dai hoje e perdoa as nossas dívidas como perdoamos os que nos devem. Não nos deixes cair em tentação, mas livrai-nos